A probabilidade do milagre. Devemos distinguir as diferentes formas de improbabilidade. Sendo os milagres, por definição, mais raros que os outros acontecimentos, é improvável que ocorra um milagre em qualquer lugar ou em qualquer tempo. Nesse sentido, todo milagre é improvável. No entanto, essa espécie de improbabilidade não elimina a possibilidade de crença no milagre, pois nesse mesmo sentido, todos os acontecimentos foram uma vez improváveis. É imensamente improvável que um meteorito jogado da estratosfera sobre Londres venha atingir um lugar determinado ou que uma pessoa venha a ganhar uma boa soma de dinheiro na loteria. Entretanto, o relato de que o meteorito caiu do lado de fora de determinada loja ou que fulano de tal ganhou na loteria não está fora de nossa realidade. Quando você se detém para pensar no número de encontros e uniões férteis necessários entre os seus ancestrais para que você nascesse, percebe que foi um dia imensamente improvável o fato de uma pessoa como você existir. Todavia, depois do nascimento, sua existência deixa de ser incrível. Não trataremos aqui das probabilidades antecedentes de chances. Nosso assunto é a probabilidade histórica. C.S. Lewis, do livro Milagres, da editora Vida.